O objetivo deste tutorial é orientar um potencial cursista a se inscrever em um curso ofertado pela Universidade de Brasília por meio do Sistema Integrado de Gestão de Atividades Acadêmicas, SIGA-A. O primeiro passo é abrir o navegador de sua preferência e digitar no campo do endereço eletrônico sig.unb.br/siga-a/public. Aqui já está aberto, mas a gente pode inclusive fazer aqui, ó, para você perceber como é simples. Public, de público em inglês, digite Enter e então vai carregar a página inicial do SIGA-A. A partir de então, clique no botão Extensão no seu menu à esquerda. É o terceiro item da lista. Então, vai aparecer uma lista de opções, no caso, 8 opções, e a quarta opção da primeira coluna, que é Visualizar cursos ou eventos, consulte os cursos e eventos de extensão da UNB que possuem inscrições abertas, você vai clicar nesta opção. Clicando nela, você será levado à busca por ações de extensões, mas aqui no caso as inscrições já estão abertas da oficina de Moodle Básico 2020, que é o exemplo que a gente traz nesse tutorial. Aqui diz o tipo do curso, inscrições até 21 de maio, o total de vagas aprovadas até então, vagas pendentes e restantes. Clique então no botão verde à sua direita, inscreva-se com a setinha. Nesta tela, então, informe o seu e-mail e a sua senha. Passada esta tela, você vai vir no menu à sua esquerda em Cursos e Eventos Abertos. Vai novamente na oficina de Moodle Básico 2020 e vai então clicar na setinha à direita, inscrever-se. E vai então confirmar aqui o seu vínculo no campo de instituição, digitando Universidade de Brasília. E então clique no botão Confirmar inscrição. Vai aparecer Confirma a inscrição nesta atividade, um balão no canto superior da tela, no topo. Clique em OK. E pronto. Caro participante, nesta página é possível gerenciar sua inscrição. É isso. Status da inscrição aprovado. Um abraço.